Bem marcado dessa vez pelo Luiz Matheus. Pelo Luiz Matheus. Vem ali, saiu bem ali o Matheus, né, Luiz Matheus da jogada. Deixou mais atrás para Matheus, ali, né, para o Luiz Matheus, tabelou na frente com o Bruno Nascimento. A jogada individual, chegou na marcação ali Luiz Matheus. Matheus, arriscar de longe.